candidato para a pensão para continuar a marginal até na segunda real, fez um escandalhaço, acumulou um medo de adversário, tem que procurar quem é da base do PP. Adversário não é Eu acho que ela ia estar aqui. Okay. Vamos fazer. Você gravou isso aí, né? Não sei se é. Toda vez que a gente chega perto da comunidade, ele toma frente. Eles querem a gente aqui no bairro. Fale com ninguém, ele entra na frente, vai entender. Acabou de falar. Você que representa a senhora que vai ser um vereador dessa forma. Deixa eu te falar. Quando tem essas inaugurações, ele aparece. Deixa eu te falar. Agora eu sou pra mim, você é meu amigo. Você quer tomar, Calbani? Se você não me conhece, como é que ele tá falando? Besteira dessa aí. Tá, mas a gente deixa. A gente não é besteira. Você quer tomar?